Essas categorias a gente coloca uma contra a outra, especificamente nas mãos, pela falta de pessoas que fazem parte de uma mesma categoria, para assim a gente crescer e fomentar. É muito comum lá fora acontecer entre New Way ou Old Way. No final, acontece das categorias serem Old Way vs New Way. Os critérios de votação são desde a musicalidade, tempo, elementos utilizados, e assim quem trabalhar melhor em cima da música, que é jogado para as duas estéticas. E quem sobressair unicamente no seu carisma, uniqueness, nerve and talent, sai sobre o prize, ok? Então, foi uma bela, foi a bela, foi a bela, dois, um.
pra... Categoria aberta. Vem mais. Categoria. Pode soltar uma música.